Vamos ver agora algumas técnicas usadas para a soldagem e dessoldagem de componentes comuns.
Vamos iniciar a nossa aula vendo como soldamos cabos e fios elétricos. A princípio, pode parecer banal soldar um cabo elétrico, mas isso garante a sua rigidez mecânica e a sua confiabilidade elétrica. Conforme você verá no item Kit de Ferramentas, você vai ver que você tem que ter na sua mala de ferramentas
um ferro de solda como este. O nome deste ferro de solda é ferro de solda tipo machadinha. Este ferro de solda é específico para a soldagem de cabos e fios elétricos. Temos aqui dois fios rígidos. Primeiro, vamos decapar um deles. Vê que é um fio rígido, usado em instalações elétricas. Agora vamos decapar o outro. Com os dois fios decapados, vamos agora uni-los. Desta forma. E com o auxílio de dois alicates, torcê-los. Cortamos a sobra. Com auxílio. E agora com o auxílio do soldador, tipo machadinha, vamos soldar o fio. Repare, encostamos o soldador no fio, e quando o cabo ou fio estiver quente, ele vai derreter a solda. Veja que com isso temos tanto rigidez mecânica quanto um bom contato elétrico. Isso deixa a seguinte resposta: sim, soldamos também cabos e fios elétricos.